E pacientes que têm bruxismo sempre têm desgaste nos dentes? Mito ou verdade? Depois a gente vai falar outra coisa. Mito. Mito. Nem todo paciente tem desgaste, nem todo desgaste é por causa de bruxismo. Às vezes o desgaste é por um processo de erosão por consumo de alimentos e bebidas ácidos, ou por um processo de abrasão, por uma escovação forçada, por exemplo, ou com uma pasta abrasiva, né? Então, o paciente que tem bruxismo, em algumas situações, ele vai ter mais trinca, dores de cabeça, fraturas, não necessariamente vai ter um desgaste.